Mateus em Dom Basílio Nascimento, Serralho de Igreja, Catedral Balcão e Laran. Comissão organizadora, Hamutu Kosarani Diocese Baucau, halau hela preparação, horisimu mateisin Bispo Dom Basílio do Nascimento. Comissão organizadora MOS prepara na Igreja Catedral São Antônio Baucau, nudar fatin ba última homenagem, nomos fatin descansa ikus ba Bispo Diocese Baucau ne. Ya, residência. Ele foi, mas estou aí a Pomboia, no mesmo cama aí, Catedral. E o processo de Simo Macau, parecido assim, moradores, Simo Militar Cira Macau. De Simo, e depois entrei a Bambuia Cira, e a cama aí a igreja. Prepara o meu corpo, comecei a correr a igreja lá. Obrigado. Tui razenda husi Konferensi Episkopal Timorense, mateisin Dom Basílio do Nascimento, se transporta ba Baucau ia loron ida fulang Novembro. Sarani Diocese Baucau se simu mateisin Dom Basílio ia fronteira entre município dili no Manatutu. Equipa cobertura, Ziemen.